Nesta semana, recebemos a informação que estaria acontecendo uma onda de furtos nesta área comercial formada por vários boxes, localizado na Avenida Benigno Góes Filho, Centro Comercial de Tomé-Açu. Entre bares, lojinhas, salões, tudo acaba virando alvo fácil para delinquentes. Está difícil aqui, quase todo dia, inclusive aqui sexta e sábado, foi duas vezes em seguida, né? Porque antes ele ainda passava um mês, dois meses. Aqui no meu já é a terceira vez, eles só não conseguiram entrar porque eles quebraram todo o telhado, mas como eu durmo aqui, ele não conseguiu entrar porque eu pedi socorro, aí alguém vem e me socorre, quando ele vê chegando, aí eles correm, porque no dia que a polícia veio, eles correram, mas depois eles voltam e tá difícil. Sexta ninguém dormiu, sábado ninguém dormiu porque eles vieram em seguida, roubaram aqui os pontos da minha amiga, só não roubaram o meu porque eu durmo aqui dentro. Comerciantes afirmam que estão sendo afrontados com essa situação difícil, pois depende desses pontos comerciais, de onde vem todo o sustento familiar. Todos os dias saímos de casa, né, como todos os pais de família, trabalhador, viemos para cá em busca, né, do nosso alimento, porque é daqui que a gente tira o nosso, né, alimento do dia a dia para os nossos filhos. Então, há um mês atrás, mais ou menos, entraram no boxe, quebraram por cima e levaram vários objetos, como os produtos de cabelo, ventiladores e outras coisas a mais que a gente tinha, né, no estabelecimento. Esses pontos comerciais ficam na frente de um espaço onde seria o estádio municipal. Pela falta de vigilância no horário da noite, criminosos entram por essa área. Imagens de uma das ações mostram o rastro dos criminosos. Eles acabam entrando pelo telhado, quebram o forro e furtam as lojas. Quando não acham nada de valor, acabam vandalizando o local. Em uma das lojas, siglas de uma facção. Eu queria que as autoridades viessem nos ajudar, porque nós precisamos desse trabalho aqui. Mas nós não temos o que devemos, que é a segurança. E aqui virou esse ponto agora, como todos vocês podem ver, né? Os usuários de droga, bebida, sabe? Prostituição, isso aqui tá demais. Aqui a insegurança é total, como nós podemos ver. Colocaram aqui, adaptaram alguns portões, prenderam em cima, mas é fácil o acesso para vândalos ou até mesmo pessoas que estão realizando essa onda de furtos aqui nessa localidade. Vandalismo e descaso total pode ser presenciado nos banheiros públicos. O que deveria servir para a população está nessas condições: sem telhado, sem portas, sujeira por toda parte. Em meio a esta pandemia, onde muitos trabalhadores estão tentando correr atrás do prejuízo, o transtorno só aumenta para as pessoas que querem apenas ganhar o pão de cada dia.